Vamos. Que foi? Ei, que foi, doido? Ei, maluco? Que foi? Ei, tá doidão? Tá com saudade? Vem pra cá, vem. Tudo bem? Tudo? Tá com saudade? Tá desesperado? Tá? Calma. Cheguei. Fica aí, safado. Que foi? Ih, tá doido? Doido, vai, eu tô doido. Sou maiuco, caiamba, salgague. Ficou doido de meu pai? É. Doido, maiuco. Salve lá, galera. Ricardo Zandra aí de novo na área aí. Cara, viram a recepção do rapaz? Eu fiquei 15 dias em São Paulo, cheguei aqui, o cara tava loucão. Fez essa festa toda aí que vocês viram. Demais, a recepção foi demais. É, galera, só que eu quis mostrar a minha chegada em casa e também queria falar sobre Santa Catarina, o que tá acontecendo lá. Me mandaram não, eu vi num grupo lá do torneio da Praça Pitt e acabei vendo que tinham divulgado essa imagem, né? A imagem não, um texto falando sobre o que tá acontecendo lá. Eu acho que tá na hora da galera se unir mesmo, de verdade, e mudar isso, né? Porque a união faz a força, faz a diferença. Eu vou deixar no, na descrição aqui o link do abaixo-assinado. Para quem não sabe, entrou uma lei em Santa Catarina proibindo a criação da raça American Pitbull Terrier, a circulação na rua. Então, quer dizer, resumindo, eles querem esterilização, querem acabar com a raça no estado de Santa Catarina, literalmente isso. Então, eu acho que mais justo do que tudo, todos se unirem e mudar isso, né, cara? A lei vai voltar, acho que para o Congresso, não sei para onde, vai ser votada de novo. Então, é a hora de unir forças e resolver esse grande problema que está sendo. Para não acontecer no resto do Brasil, porque às vezes pensa, ah, em Santa Catarina que se lasque, eu tô longe. Cara, mas aí chega no seu estado, o pessoal segue exemplo. Isso aí gera voto para os políticos. Entendeu? A gente é pouco em relação ao resto do país. E a mídia ainda distorce totalmente a raça, aí ferrou, cara. Entendeu? Então a gente tem que se ligar nisso. Ano de eleição, vamos se ligar em quem você vai votar, o que que esse cara fez, tal. Esses caras geralmente colocam lá, ah, eu criei uma lei anti-pitbull, entendeu? Totalmente errado. Pessoa que nem tem conhecimento da raça. Sabe que a raça, na essência, o verdadeiro, ele não morde humano, cara. Tem essa, entendeu? A galera viaja, mas faz parte. Vamos aí, eu vou deixar na descrição aí o abaixo-assinado lá, vamos se unir, vamos assinar. E outro assunto é as lives. Lá do Thiago Del Manto fica refletindo aqui em mim. Galera, ele fez. Vocês que pedem o assunto de American Bully comparando com a PBT, eu vou fazer o seguinte. Ó, aqui em cima apareceu, tem o link do padrão do Pitbull, da American Pitbull Terrier, o APBT. E eu vou indicar para vocês, seguem lá o canal do Bellini. O canal do Spartacus. E tem um outro rapaz que faz umas coberturas de evento. Tem um canal parecido com o meu aqui. Só que totalmente gerado. Gerado não. Totalmente para bullies. Pit Monsters.
E o Bellini, pelo que ele falou na live dele, eles estão montando um padrão, tem um lance todo aí, o pessoal está se organizando, está o Ponce envolvido no meio. Então, tem muita gente aí envolvida em cima dessa raça. Eu sou leigo para falar qualquer coisa. Então, eu falo para vocês, seguem lá, assiste lá o canal dos caras, aprende lá, porque eu sou leigo, eu não vou conseguir transmitir uma informação real para vocês, ainda mais que o padrão não está ainda concluído, acho que do Pit Monster, do Bunny acho que tem, mas o Bunny tem vários tipos, tem XL, Bunny normal, eu não manjo. Então, segue lá o canal do Bellini, do Spartacus, do outro rapaz lá que cobre evento, eu não sei o nome dele, até peço desculpa, e lá vai ter todas as informações, tá? E falando da live do DM, lá no canal dele tá as lives, é só seguir lá, galera, entendeu? Das entrevistas. E essa última que rolou com o rapaz do Mandog, o Jairo, o pessoal falou, faz uma entrevista com o Jairo. Galera, vamos pensar um pouco, ó, assim, aqui tem um conteúdo X, certo? Legal, bacana, né? Lá tem um conteúdo Y. Então, aproveita o conteúdo Y, aproveita o conteúdo X, aproveita o conteúdo W, o A, o B, o C, todos os conteúdos, assinem todos os canais, cara. E vai ser informado sobre a raça. Não adianta eu ficar falando com ele, sendo que eu nem faço live, entendeu? Se pintar um dia uma entrevista com alguém, eu faço, entendeu? Peço pra pessoa, vamos fazer uma entrevista e tal. Se a pessoa quiser, legal, vocês sabem que eu faço. Só que eu ir lá e encher o saco do cara e tal, pô, segue o canal do cara lá, segue o meu, segue o do pessoal do Bunny, segue do pessoal do Pit Monster, segue do pessoal do Game, de todo mundo, entendeu? Do Brunão. Então vamos meter ficha nisso e vamos abraçar todo mundo e se unir. Isso é se unir. O pessoal do Bunny lá tá unido pra caramba, pelo que eu vi na entrevista. Então vamos unir também o PBT, vamos lutar por essa causa da Santa Catarina. Certo? Vamos votar lá, vamos fazer o abaixo-assinado contra a lei e bora lá, antes que estoure isso no Brasil todo e o negócio vai ficar mais feio do que já tá. Beleza? Tamo junto aí, o um videozinho só mostrando a minha chegada aqui, indicando aí, esclarecendo algumas coisas que tá acontecendo aí nos comentários. Eu leio todos, respondo todos que eu posso. E galera, tamo junto, é isso aí, videozinho curto. Eu pulei um vídeo aí, logo mais, que é a segunda parte da visita do Canil Del Manto, mas tá pronto. Vamos ver se pro final de semana eu lanço ele, beleza? Por enquanto vai esse aqui. Tamo junto, abraço, Ricardo dos Anos.